depois de uma semana de férias, com passagem pelas Ilhas Turcas e Caicos e por Miami, Cristina Ferreira regressou esta segunda-feira de manhã à antena da SIC. Enquanto esteve ausente, o seu programa esteve entregue a Cláudio Ramos, a quem a apresentadora dedicou um texto de agradecimento e amizade. Ninguém nunca imaginará o difícil que é fazer este programa. Três horas à tal minha maneira, cheias de pormenores, sentido, surpresa, emoção. Só nós sabemos o quanto tem sido exigente. Mas compensador. Porque cada pessoa que nos vê diariamente, não sabe, mas dá-nos a responsabilidade de continuar assim. A cada mensagem que recebia do Cláudio dizia-me que não tinha dormido. Que nunca tinha sentido uma pressão assim. Expliquei-lhe que estava apenas a sentir o que senti desde o primeiro dia. E não porque queria ganhar. Apenas porque queria fazer um melhor. Sem medo de o admitir. É premissa minha. Tentar. Fazer melhor. Escreve a anfitriã da Malveira no seu blog. Veja ainda. Cláudio Ramos. Muita gente se meteu em bicos de pés ou sonhava estar aqui. Disse no dia em que reuni com ele a primeira vez, a chave de casa não se dá a quase ninguém. Estive de olho. À distância. Sempre de olho. Nunca vi o programa em direto, mas pelas historinhas senti tudo. Percebi rostos e histórias. Vi os nervos e a felicidade. Li as mensagens de todos. Diziam-me que o vizinho estava a tomar bem conta de casa, acrescenta. Para quem me perguntou se conseguia desligar, aqui fica a resposta, não. Os sonhos não tiram férias. Se são sonhos, vão connosco para todo lado. No final do texto, Cristina Ferreira admite que vai estar eternamente agradecida a Cláudio, mesmo que os dois um dia venham a estar em diferentes canais de televisão. Quero que saibas que raramente me engano nas pessoas. Um dia até podemos não estar no mesmo bairro, podes deixar de ser vizinho, mas serás sempre a pessoa a quem confiei a luz. Sim, este meu programa é o que tem mais luz na minha vida. O que te dei, foi a tarefa mais difícil do mundo. Só a dei por saber o quanto procuras a luz. O quanto não largas os sonhos. E mesmo que tivesses cometido todos os erros do mundo, eu continuaria a saber que tinha tomado a decisão certa. Finaliza. Your friends all say